Ora, boas pessoal, sejam então muito bem-vindos a mais um episódio de Batman Arkham City. Estamos na pausa porque tínhamos ficado no episódio contrário, no episódio passado, se assim quer dizer, na luta, o início da luta com o Joker. Vamos então agora começar aqui a pancadaria e a afiembrar um bocadinho aqui o Coringa ou o Joker, como preferirem chamar. Ui, toma lá! Comecei já a apanhar assim na boca que é para abrir a pistana. Please, stop! I oh, can't please, take anymore! You win! You beat me! Tens a mania que és macho? Did I say me? I meant me and these guys. Uou! Eu logo vi sozinha que não podia ser. Está quieto ao preto, olha, sempre a afembrar nestes gajos. You remember Mr. Abramovich, right? Oh, temos um matelão. He's mostly armless. Get it? É isso, meu amigo. Vai fazendo aí uns strikes ao pessoal. É assim que eu gosto. This is getting boring. Maybe a little pipe will spice things up. Então. Jesus! Não! Strike one! E tu? Cala, Joker! Leva-se um uppercut que atende de lado. Ixi! Nem vi este! Ai! Ok, está quase resolvido. É só afiembrar os pequeninos. Que eu estou para aqui armado em parvo. Assim que tiver os pequeninos afiembrados, já posso ir ao grande. Uou! Jesus, acertou-me, não acredito. Uma, duas, três. E agora? Papum! Isso! Pum! Vai coisa da parede! Jesus, o gajo é grande! Duas, três. E está ele. I believe you smeared across this road. Bem, assim não está a dar com nada. Toma. Uma, duas, três. Pimba, pimba. E está ele. Pumba, já fostes. Agora. É a tua vez, meu amigo. Pois é, sem amiguinhos. Fiz fino. What are you waiting for? Oh! Então... Any last requests?
How about a joke? How about a trade? Let him go. Ui. Take me in his place. I'll handle the jokes around here. Tá secreta, Talia. Talia, what are you doing? I represent the great Ra's al Ghul, head of the demon, master of the League of Assassins. Well, bully for you. Free Batman, and we will give you the secret of immortality. Don't do it, Talia. He'll be unstoppable. What? You mean she's telling the truth? Immortal? Do we have a deal? No! Oh, shut up! E ficou a dormir o Batman. After you, my dear. We offered you this chance, Batman. Now follow your heart. A Talia é mesmo muito à boa. Ok, pelos vistos temos de... Are we not done yet, Ivy? Sim, Talia. I told you, that thing with the flowers wasn't my fault. You know it, I know it. Voltamos à Catwoman. You should have watered them. You said you would water them. Now there's only one left and Strange has it sealed in his vault. Well, in that case, I think we can strike a deal. I need a way into his vault, and I think you're just the girl to help. If you get me in there, I'll get your plant. Deal? I should kill you. Fine. No kiss? I'm kind of disappointed. Out! Now! Ok. Voltamos então aqui à história com Catwoman. E agora as coisas mudam. Muito bem. Controla o espaço. Abre isto. Ok. Seguimos para este lado. E estamos nós. Temos de ir para onde? Temos de ir para aqui e estamos aqui. Ok. Para a minha direita. Oh, isto é o que faz estar habituado ao Batman. Já queria planar. Mas a Catwoman não plana. Uou. Exatamente. Trepa, menina. Faz-te a vida, velhota. Estou a gostar da Catwoman, é interessante. Não há nenhum Batman, mas está muito fixe a personagem. Pena não planar. Bem, para ali não parece que haja problema. Uou! Vamos ver se estamos próximos do local. Não, ainda falta um bocado. You know who was in? A história ainda não vai por aqui, por isso. It's Catwoman! Brulho! É, fazer roda aqui não dá muito jeito. Ai, como eu gostava que ele planasse. Muitas chicotadas da Catwoman, sim senhora. Call it in. Tiger Command, we're in Sector 2. Under attack. The vault is compromised. We believe the attacker was Poison Ivy. Over. Roger that, Tiger 87. Hold your position and await orders. Over. Tell, okay. Affirmative. Set up a perimeter. Okay, protect the entrance. Afinal eram três. Oi, toma. Então. Chicana na boca. Uou. Papim. Ixi, coitado. E já foi. Ora, espera aí, assim, espaço.
Ok. Bonito. Até eu gostava de levar porrada da Catwoman. Mas pronto, não se pode ter tudo. Good girl, Ivy. I can always count on you to make the earth move. I guess you're tunneling into Strange's vault below. E vamos nós. Isto começamos com uma luta épica entre o Batman e o Joker e agora estamos com a gostosa da Catwoman. Ivy's vines, and e vimos também a Ivy. Facility. Nice work, Red. Time to get in there. Pois, é como é óbvio. Okay, there's the vault. Looks like a standard three-card security protocol. Really? You'd think these people would have learned by now. Hopefully the keys are down there, meow, deep in the pockets of those tiger guards. I'll need to be quick and stay out of sight. Como one é wrong óbvio. Move and the failsafe will trigger, and that vault will be locked down. Ela a dizer que precisava fazer pouco barulho. I will enjoy dissecting your brain, Miss Kyle. Tem calma, belhote. Vai-me fazer a barba primeiro. Isto tenta novamente. Ok, isto era a dica para o Batman. Para seguir o coração da Talia. Então vejamos. Ela diz-me Pete Finex. Eu vou de Finex, sim senhora. Deixa-me meter então aqui. Por que não me tens que dormir? Ah não! Não é para me ter a dormir! Era só para roubar o gajo! Pois... Como é que eu faço agora isto? Ok, tenho que roubar este... Mais estes dois. Ninguém viu. Foi limpinho. Está aqui o outro. Antes de mais. That's all the keys. Next stop, the security room. Vim ver, gajo. Ok, antes de mais, vamos melhorar aqui então a cena. Blindagem. Vamos talvez para a Catwoman, não? Dava-me mais jeito agora. Mulher gato, cá está. Blindagem, parece-me bem. Ora, combo rasteira. Blindagem, parece-me bem. Exatamente. Agora será que temos de ir para aqui? Esperar que este faça a volta. E agora eu vou-me deixar cair e roubar estes dois. I've got the key cards. Next stop, open the vault from the control room. Ah, ok, já percebi. Tem lá calma. Já os fanei todos. E vamos à porta de controle. Acho que é daqui. What are you waiting for, Selina? You've got the keys. Calma, velhota. To the control room and open that. What's wrong with you, Selina? Trying to leave without retrieving. Que nada! Oh, maluca, não pode ser assim, maluca. Ninguém anda a porta, pá, não era esta, era a outra. É aqui, exatamente. Got something. Dar a volta.
Eu vou fanar estes dois. Uma pinta doida. O cu de caramelo já está mesmo aqui à porta. Esperar que estes caramelos saiam da frente. Ora, assim que eles fizer a curva. E está ele. Com licença, dá cá. E com licença, dá cá. Next stop, the security room. Agora sim, vamos então à sala dos seguranças. E vamos melhorar então a blindagem 2 para a mulher gato, como tínhamos feito há pouco. E agora devo ter que usar o computador, exatamente. Ora, cartãozinho aqui. Muito bem. Mais um cartãozinho. E mais um. What's going on? Porta aberta. Is this a drill? If it is, no one told us. Listen up, the room is hot. Spread out and search for intruders. No prisoners. Move! Ok. Vai haver porrada. Mas vamos deixar para o próximo episódio, pessoal. Não se esqueçam de deixar o vosso like favorito. Partilhem este vídeo nas vossas redes sociais com os vossos amigos. Procurem-me também no Facebook ou no Twitter. Basta procurar CC Kobe, que eu estarei lá. E subscreva o canal, que é o mais importante. Até para a semana, pessoal. Fui!